Bora, vambora! Sejam bem-vindos para mais um jogo aqui, mesão casual de feriado com os apoiadores do canal e um sol para cada um. É isso. Tem um sol aqui na minha casa e um sol para cada um aí. Entendeu? Um calor desgranhento, mas estamos todos aqui com o poder do ventilador bufante para trazer para vocês mais um mesãozinho. Começando com o nosso amigo Fernão, que vai se apresentar, trazendo a Lela, é isso? Trocou de comandante nesse deck, Fernão? É isso mesmo. Fala aí, galera. Fernão aqui. Tô jogando com a Lela. Troquei o comandante do deck de fadas, dei uma ajeitadinha nela aqui. Todo mundo sabe que esse pré-con aqui ele já vem com combo. Então eu não ia fazer feio e eu dei uma melhorada no combo para ele Entendi. fazer mais coisas. Entendi. Mas é só. Mas é a segunda win con do deck. Ele não ganha assim só, né? Já viram, né, E aqui galera? tá muito. Já Sim. viram, já viram. Já vi. Ainda bem que tem outro cara. Ainda bem que tem mais dois caras jogando de azul. Então eu posso ficar tranquilo, né? Com relação a isso, né? Meu querido Emerson, tá vindo de Aese sem terrenos, é isso? É, um Aesir meio diferenciado. Era pra ser um Aesir de terreno, mas como vocês viram aí na primeira mão que eu abri, veio um terreno só. Mas a ideia desse Aesir é conseguir juntar bastante terreno pra fazer nada. Pagando 10 Só aqui comprar dando um muita bicho. carta. É isso. Pagando 10 aqui pra dar Exatamente, um só bicho comprar. 10-10, é isso. É basicamente isso. Ah, detalhe, ele também tem, só como uma condição alternativa, preciso ser honesto, ele também tem um ou outro combo meio aí perdido. Entendi, entendi. Ainda bem que temos dois outros jogadores de azul aqui na mesa, graças Nessa a hora. Deus, que bom. Né? Falando nisso, tem o Douglas aí, o Duke vindo de Gingitaxias. É o Monoblue, né? Eu acho que deve ter alguns counters nesse deck aí, Douglas, ou não? Tem sim. Tem counter, tem proliferate, mas não tem turno extra, né? E não tem combo, olha só que legal. Olha, eu acho que você é o mais honesto aqui da mesa, então, nesse momento, cara, de monoblue, sem turno extra e sem combo, cara, parabéns. O intuito do deck é comprar muita carta e é E isso. E perder de me mil. dá self-mil. E perder. Eu vou me dar, se eu conseguir me dar self-mil, eu ganho aí com um bichinho. Boa, É, boa, oráculo de ótimo. taça. Gostei. Oráculo. Só Ah, digo uma então tem um coisa. certo combinho. Só digo uma coisa, segure seus counters para esses dois safados aí de cima, beleza? Ué, tô doido. Ué, Ué, só o Douglas dizendo. acabou de falar que ele ganha com um combinho também. Não, Não, eu não. acabei de falar que se eu comprar meu deck inteiro, você ganhar. É Isso não isso. é combo, isso é Aí. estratégia do deck. Isso é estratégia do deck, ué. Ó, eu tô vindo de Ogier, o Bob Construtor aí da massa. É o meu pré-montado melhorado. Tem muito tempo que eu não mexo nesse deck. Mas é um deck que eu gosto bastante. É um deck que eu, inclusive, saiu muita coisa de artefato nas últimas edições. Nesse último um ano de Magic, saiu bastante coisa boa de artefato. E, particularmente, eu não melhorei ele. Então, tô pra dar uma revisitada nesse deck pra melhorar ele em breve. Inclusive, você que está assistindo esse vídeo aí, que joga de Ogier ou conhece o deck, tem alguma sugestão de cartinha, de interação, coisa legal pra botar, deixa nos comentários aí, que eu gostaria muito de melhorar esse cara. Basicamente, o que eu tento fazer é fazer muito artefato, depois sacrificar os artefatos com a habilidade do Ogier, e depois com a segunda habilidade do Ogier, exilar os artefatos do cemitério para fazer cópias desses artefatos. Então, tipo assim, eu coloco o artefato na mesa, sacrifico, volto duas cópias. Então, basicamente, tentar fazer essa brincadeira aí de, enfim, interação. É isso. Só tem uma coisa aí que esqueceram de falar nas apresentações, que o Fernão esqueceu de falar que ele é um Power Ranger, né? Por quê? Ele tem um morfador ali, mano, do lado ali, ó. O mouse É mesmo? dele? Mouse ali, ó. É Parece um mesmo. morfador, cara. Vamos torcer pra ele nos transformar, né? É isso. Ou pro Zordon não chamar ele. É isso. Então, meus amigos, ó. Boa sorte. Galera da Twitch, obviamente, estamos jogando esse joguinho aqui em live na Twitch. Então, galera da Twitch, já pode fazer suas apostas e apostem os pontos do canal, quem vocês acham que vai ganhar. E boa sorte para todo mundo. Fernão, faça as honras da casa, meu amigo. Primeiro compra. Primeiro compra. Final da vez. Estou baixando aqui caminho da ascendência virado e passando tudo.
Sucinto. Eu tô fazendo um Urzal Ventoso. Passei. Outro, vou estourar e já vou buscar. Perdeu um de vida. Vou buscar um terreno. Ok. Ok. Meu draw aqui. E o meu vai semana vai. Vamos, terreno. Tô buscando meu de vida. Terreno, cuzão. Planície, vai. Desvirando aqui, aí, comprando um terreno. Graças a Deus. Então, vamos lá. Estou descendo aqui o pomar exótico. Então, posso gerar branca, verde, azul e azul. Estou pagando dois aqui. Descendo rapidamente. E vai. Viram? É o Rampage. Salve, Luffy! É fazendo uma ilha. Tirando esse calor também. Pagando dois. Walking Atlas, vai. Calma, o que, que é isso? Opa, é um cara que ele pode tapar pra descer um terreno. Walking Atlas, vira e desce um terreno a mais. Vira e desce um terreno a mais, é isso? Isso. Isso. Vira, coloca o terreno da sua mão no campo de batalha. É isso. Rapaz, é o Rampage. Não. É mais ou menos, não é aquele rampo lá. Eu vou descer mais uma ilha, vou pagar... duas e receptáculo de pensamentos. Perco hand size e adiciono uma de uma incolor. Pode ir? Eu vou dar meu drawzinho. Eu. Outro terreno. É isso. Precisava aí, de um, já vieram aí. Dois. Eu vou é pagar isso. Dois aqui e vou fazer o meu camarada Osvaldo Aranha. É o. É um bicho custo 2. 2-2 lendário. Ele tem a habilidade que é pagar uma branca, vira, sacrifica o artefato e eu procuro no meu grimório por um artefato com valor de mana, né? É, igual a 1, mais o custo da mana do artefato sacrificado. Coloco no campo de batalha, mas só posso ativar como feitiço. Pode jogar, meu querido Fernão. Osvaldinho. Mana da vez. Eu acho que eu vou fazer aqui 4 mana aqui. Baixar minha comandante. Boa. Alelô. Lelinha. Lelinha. E tô passando. Zero. Brau. Fazendo um panorama Jundi. Tô virando aqui. Fazendo uma floresta. E passei. É isso. É o passas. É isso. Todo mundo humildas. Um tap. Todo mundo humilde. Descer meu terreninho. E vou passar, pode ir. Caraca, é o. Olá, Lula. Controlas. É o controle. Boa, Lula. Esqueci que eu tô de monólogo e a galera ficar com medo. Fica tranquilo, galera. Fica tranquilo. Vou fazer a cidadela. Fica tranquilo, só tem meia dúzia mais um. Vou fazer a cidadela do Aço Negro. Vira. É, ela é um indestrutível, vira uma mana incolor. E eu vou tentar fazer, já que temos dois jogadores aí com. Terrenos com terrenos azuis em pé, vou tentar fazer a Lochelle. Lochelle é um elefantinho, deixa eu só botar aqui fora da luz aqui pra vocês. Ela é 2-4, previne todo o dano de combate que seria causado a criaturas artefato atacantes que eu controlo, e toda vez que uma ou mais criaturas artefato entrar em campo de batalha sob meu controle, eu compro um card. Só desencadeia apenas uma vez por turno essa habilidade. Entrou, jovens? Positivo. Então, tô passando. Pode jogar, Fernão. É o Viras. Compra aqui. Terreno da vez. E vamos ver o que vou fazer. Eu tô batendo aqui. Fase de combate? Alguma coisa?
sem respostas. Batendo no Thiago aqui. De graça? É que ele pode goldar a habilidade. Não, assim. É, assim, eu não vou perder a habilidade da Lela. Assim, nada pessoal, são só 2 de dano. Entendi. 1, 2. De comandante, né, canalha? Ah, eu tô goldando. É, deixa eu ver aqui. A Troxinho, né? Pô, queria ganhar outros playmates aí do Runeterra. Eu não tô precisando carregar. Eu tô atiçando o. Um bicho que chuta o artefato, né? Um 2-2. E o outro é o bicho que previne dano dos bichos artefato dele, que é um 2-4. Isso. É, vai o elefantinho. Beleza. Elefantinho, beleza. Eu tô passando. Compro uma carta. Fazendo uma ilha, 1, 2, 3, 4, 5 manas. Berremonte perene. Pode jogar terreno do cemitério? Isso. Pera aí, Spotify. Ah, você pode jogar terreno do cemitério? Entrou? Deixa eu ver. Por mim entrou, não vou anular isso aí não. Não, jamais. Entrou, Fernão? Seja feliz. Tô fazendo Murzal Ventoso do cemitério, tô estourando, vou buscar um terreno. É uma floresta ou planície, né, que eu tenho que buscar. Então vamos lá buscar uma floresta ou planície. Cadê? Que combinho que isso? Por mim, bom, ele com certeza vai ter um além de por turno. Por mim, ele pode fazer isso 38 vezes. Na real, quando é exibecido, isso não vai ser um problema. A pergunta é, você acha que o Aesim vai descer? É, então. Assim. Você acha que o Aesim vai descer mesmo? Eu tô trazendo um Hammerwood. Oh, isso aqui é uma floresta ilha. Pode. Beleza. Posso? Peraí, bom, peraí. Tá passando? Não, peraí. Não. Vou fazer um negócio na passagem. Ih, lá tá. Vem. Tô pagando 2 aqui. E tô usando a aventura do caloteiro pra devolver o berremote pra mão do Emerson. Obrigado. Tô falando. Você cria uma fada. Fazendo aqui. Cria fada. Uma fada. Caloteiro. Tá viajando aqui. Caloteiro, tô dando um rolezinho. Vai, pode ir. Ó, no passe, você tá passando já, Emerson? Não? Já passei. Eu vou pagar 4 aqui. E vou castar esse artefatinho com flash. Oh, Mind Splice. Oh. Aparato. Então. Eita porra. Ele, na minha opinião, ele é um marcador e vai diminuindo o custo. Aí era uma coisa que você perguntava. Eu tô pagando 3 aqui e usando trapaça férica, anulando. E quando é anulado desse jeito, ele é exilado, é retirado do jogo. Ao invés de beleza, e você bota outra fada. Não, é só a primeira. Tá no passe ainda, né? Esqueci. Tá no passe. Ah, não vou deixar esse negócio descer, não. Daqui a pouco tá. Pô. Faz sentido. Quatro turnos depois ele tá fazendo direto. Tá fazendo mágico de graça. Faz sentido. Ok, draw. Agora vai ser terreno. Eu pago 2. Eu vou fazer uma Felder Stone. Rampas. Ô, Emerson, tu ganhou vida? Da onde? Não sei, tu ganhou? Se tu não ganhou, tu tá com 38, porque tu estourou Fat 2 vezes, né? É mesmo. Foi. Sorry. Ih, tô bastante. Pode ir? É o controlas, né, baby? Não, até agora que controlou, quem tá controlando é o Fernão. O pessoal tá jogando de boa. Fernão que tá roubando a brisa da galera aí. Vamos lá, eu tenho possibilidade de fazer jogadas muito boas e eu provavelmente vou fazer a pior delas, né? Eu vou pagar 1. Aproveita que o Fernão tá tatuado.
É, então. É. Vou pagar um. Vou fazer um anel solar no turno 4. Anel solar no turno 4 pode, né, gente? Pode. Beleza. Ah, com certeza. E aí, eu vou. Fazer o Osgir. Então, tô pensando se eu faço o Osgir O agora. que doeria mais levar um counter aí? Aproveita que tá virado. Não, eu, Aproveita que tá ó, virado. eu acho que eu vou fazer. Porra, essa jogada aqui vai ser maneira, hein? Ó, vou adicionar 4 aqui. Pô, mas se o Ogir morrer na volta, a jogada não vai ser mais tão maneira assim, não. Não, mas vamos ver, ó. Vou fazer o Ogir, beleza? Aí tem uma sobrando. Com essa uma sobrando, eu vou pagar um. E vou ativar a habilidade do Ogir. Sacrifico o artefato, criatura alvo que controla ganha mais 2, mais 0 até o final do turno. Vou sacrificar a cidadela de aço negro. Tem Achei um que você ia artefato sacrificar o Falring. indestrutível. Não, tá doido? E Achei aí, que era é, isso. vou pro combate, eu sou obrigado a bater com o Lochiel. O Lochiel tá mais 2, mais 0. Eu vou bater. Cara, eu vou bater. Puta merda. Eu queria bater em quem tem mais vida, tá ligado? Mas esses três mano em pé, essas três mano em pé do Douglas ali, mano, pô. Eu vou bater no Emerson, mano, na moral. É, quatro. Quatro de elefante. Mas, ó, em minha defesa eu não queria bater ninguém. O Fernão que me obrigou, hein? É isso. Passou batido, mas não despercebido. É isso, tá? Vai lá, o Fernão, tô jogando. Virando aqui, comprando. Fase de combate. Lá vem. Lá vem. Gente, vocês são muito. Lá vem, calma, calma, gente. Pode ser que eu passe batido na fase de batalha. Você. Malelo da mesa? Ah, tá. Eu tô batendo aqui com essa fadinha no Thiago e com o Alela no Douglas. Beleza. Eu tô atiçando o Osgir Tá bom. do Thiago e passando tudo. Boa. Humilde! Eu acho. Tá vendo, gente? Primeiro. Tá vendo? Não sei, eu acho, não sei. Compro uma carta. Vamos puxar coisa pra cabeça. Um, dois, três, quatro, cinco. Tô fazendo uma Tatiana. Eita, Tatiô! Aí vai. Quem é a Tatiana? Aí vai ganhar vida. Vai ganhar vida e comprar carta do jeito que sabe. Do jeito que gosta. É isso? Oi, Fernão. Caiu, É a Fernão? Tatiana. Pera aí, o que ela faz? Sempre É que o eu comandante tenho. dele dois, tá ligado? Só não dá range extra. Mas toda vez que entra range, ele dá um draw e ganha um de vida. É o comandante dele melhorado. Mas o comandante melhorado piorado, piorado, é ótimo. É, piorado, piorado. mais ou menos. Mas eu não digo Puxou, nem piorado, nem parecido, não, vai, cara. ela é piorada, sabe por que ela é piorada? Ela obriga você a comprar o Waze e ele deixa. Ah, tá. É, eu Tá, meio. ok, isso faz É. sentido. Ai, que dó. Deixa eu ver um negócio aqui. Cara, obrigado a comprar Deixa eu carta. ver o negócio aqui, é foda. Vai lá, caiu. Beleza. É isso. Tô fazendo uma ilha, É isso. ganho um de vida. Onde que o Fernão tá tirando tanto recurso, meu Deus? Compro uma carta. Tô fazendo duas manas aqui, tô fazendo um Rampant Growth. Vou buscar um terreno. Bate campo virado.
Aham. Campo virado, isso. Uma básica, né? Vai comprar o que sabe. Trazendo uma floresta pro campo. Vou dar um draw, ganho mais um de vida. De vida, do baralho. Opa. O draw. Ai, ai. Ai, ai, meteu pode essa? Ir. Meteu essa? Ai, ai. Ele nem desceu o terreno do turno. Desceu o terreno do turno, Emerson? Desci. Mas pode descer mais um, se quiser. É, agora eu perguntei, não tem. Graças a Deus. Né? Tá bom de terreno já, né? Pode. O fazendeiro. É, o país e faz, junta terreno e vai nada. Acho que passou, ou é? Passei. Ah, beleza. Pepe. Draw. E. Então. Esse é meu terreno do turno. A torre do relicário. Não tenho mais máximo mensais de 2. 3, 6, 7. 1, 7. Deixa eu ver 5. Ah, melhor. Vou pagar 5. 12 colores. 3, 4, 5. Algo mais direito. 3, 4, 5. E eu vou castar essa esfinge aqui, Phyrexiana. Ela é 4-4, flying. Toda vez que eu conjurar uma mágica numa criatura, eu coloco o marcador nela. E aí eu posso a qualquer momento pagar uma branca, remover o marcador dela pra comprar uma carta e 10 para 2. Uma branca não, uma azul. É, desculpa. Uma azul. É. Deixa eu ver, com 2 em 10, não posso fazer mais nada. Resolveu, Fernão? Resolveu. Resolveu. O Fernão trocou, não, resolveu, não fazer o quê? Né? Resolveu, não. É, e é isso que eu posso fazer, galera. Passei, pode ir? Vamos lá, então, girar, comprar, ok, eu não ia bater em ninguém, nem fazer nada, mas como... Você tá goldado? Tô goldado. Quem tá goldado, os Gear? É só você vai usar a habilidade de X dele, uai. Eu vou, pô, depois do combate. Ô Emerson, você vai ganhar muita vida com essa Tatiova aí, cara. Pelo amor de Deus. Eu vou pro combate. E... Rapaz, eu não vim pra ganhar, eu vim pra causar o caos. Pô, é bom. Eu vou pro combate e vou bater com o Gira aí, 4-4. Tem certeza? Você sabe que eu posso bloquear com os dois, né? O Ogir volta, a Tatiova não, né? Eu já tenho mana pra fazer o que eu quero. Eu também, ué. Vai, então, bloqueia aí, pô. É, ué. Deixa seus guir aí, vai. É o quê? Tomei 4, 4 comandante dos guir. Beleza. Então aí, agora, segunda meia, eu vou ativar a habilidade dele. Vou virar, vou exilar a Cidadela do Aço Negro do cemitério. E aí vou fazer duas cópias dela. Vou fazer essa aqui e essa aqui. O que essa cidadela é? Um terreno? É um terreno. Beleza. Terreno indestrutível. E aí eu vou pagar 3 aqui do anel solar e da cópia. E aí eu vou fazer um servo brunido. Tentar fazer. Se ele entrar, eu compro uma carta do Lochel. Pode comprar, tá feito. Obrigado. Comprei aqui. Eu tô bonzinho aqui. Pô, pica. Pica. Deixa eu pensar aqui. 3, 1, 2, 3. Pagar 2, continuo com 3. Então vou pagar mais 2 aqui. E vou fazer uma Pedra da Mente. Vira adiciona uma mana incolor.
Pagar um sacrifica, eu compro uma carta. Show de bola. Tô passando, eu acho. Tô com quatro cartas na mão e tô passando. Na passada, eu tô pagando três aqui. Duas azuis, com camisa, uma azul no caminho da ascendência, na ilha, no pântano, e baixando o caloteiro. Não tô fazendo o seu turno, acho, boto mais na fichinha. Salve, salve, Murilão! Como... Seja muito bem-vindo, meu querido! Como eu usei aqui o caminho da ascendência, eu vou dar o Scry 1. É o Scryzes! Scryzes! Eu não quero isso aqui agora. E também nem nessa partida, né? Caralho. Tá. E agora... Acabou a luz ali no Everson, hein? Acabou não. Draw do turno. Tá chovendo. Ah, bom. Tá chovendo? Que sonho, mano. Meu Deus. É que começou a chover aqui agora. Que saudade. Por favor, cai a chuva. Cai aí imediatamente. Eu tenho até medo de quando começar a chover, moleque, na moral. Fase de combate? Uhum. Eu tô indo com... Ô, time, é impressão minha ou o Fernão tá jogando tipo asa até agora? Fez tudo o que queria fazer e ninguém anulou. Tá com 40 de vida, tá batendo todo turno. Tô achando... Ele que tá controlando, não. Ele tá tomando iniciativa na mesa. Ah, né? Eu tô achando que o jogo tá muito fácil pra ele. Eu tô achando, o jogo tá muito fácil também pra ele. Tô. Tá, só vou jogar isso aí pra vocês. Eu tô batendo aqui, ó. Dois no Thiago. Tá. E cinco aqui no Emerson. E tô godando o Ogir de novo. Tem que causar dano. Não, eles não voam, né? Não. Alguma coisa voa aí? Não, nada. Emerson, Thiago. Nada meu voa, mano. A Tatiova, ela tenta pular da água, mas não consegue alcançar aqui. Mas ela ainda não aprendeu a voar. É, não. Ela só deu... Sabe aqueles pulos que o peixe dá e volta? Não é? Aí eu tô godando o a Tatiova e o Osgir. Tá. Ok. Segundo a minha phase. Tô pagando 4 aqui. Eita. Onde? 4. Com o caminho da ascendência para baixar a bandida das asas malditas. Voar, toque mortífero, 2-2. Toda vez que eu castar uma mágica no turno do oponente, eu exilo o topo do grimório daquele oponente, né, do jogador. E depois, a qualquer momento que aquele cara estiver exilado, eu posso castar ele usando mana de qualquer tipo para congelar. Bandida! Beleza. Top. E como eu usei o caminho da ascendência, eu vou fazer um scry. É isso que eu quero? Não é isso que eu quero, mas é isso que eu tenho pra hoje. Vai ficar no público. Beleza. Tô passando. Ah, beleza. Sua vez, Emerson, de se vingar por tudo que o Fernão te fez aí nos últimos turnos. Peraí. Então. Fazendo 3 manas, um cultivate. Aí. E dá-lhe mana. E dá-lhe draw, e dá-lhe vida. Tô ganhando de vida. Tô fazendo aqui, cadê? Aí duas, aí, né? Eu tenho que ver lá as duas. Tô fazendo uma, pegando uma ilha. Ó, tô trovejando, caramba. Vixe. Porque não era que tivesse chovendo, que aqui na minha cidade tá 32 com sensação térmica de 37. Cara. Aqui esse dia bateu 41, irmão. Uma floresta. Senhor Jesus. Ainda tá batendo solzinho aqui, ó. Bem na ponta. Eu tô fazendo a ilha. Quantas cartas você... Pera aí, antes eu tô fazendo a ilha.
Eu ganho um de vida e comprando uma carta. Quantas cartas vocês têm na mão? Pera, você já jogou... Tem três. Você já jogou o terreno virado? Não, é a ilha virada. Ah, tá. Cinco cartas na mão? Eu tô com quatro. Quatro. E você? Três. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos buscar um anula, vai. 1, 2, 3, 4, 5, mana. Achar, devolve todos os terrenos pra mãos do Zona. Sério mesmo? É sério. É o quê? Devolve, tá falando sério. Ah, você tá de sacanagem. Você tá de sacanagem. Ah, não. Eu sou contra isso. Ah, véio. Não. Eu ia no... Cara, não. Ah, não. Eu tô contra, mas eu não tenho o que fazer, não. Eu vou responder isso, aqui, isso aí. Eu vou jogar 3 manas pra pool aqui. Pra, por mim, resolveu. Não, não tenho nem counter. Eu não tenho o que fazer. Como é que é o nome desse bagulho aí? É Rachar. Rachar? É, o português é Rachar. Aí você tá de sacanagem. Cadê o Manolo? Ô, mano, eu tava sem mana. Eu tava sem mana. Agora eu tô cheio de mana na mão. Caralho. Que sacanagem. Eu nem sabia que uma carta dessa existia. Existe. Pô, eu tenho a Ezio, eu vi isso na lista e eu falei, não, eu não vou ser mau caráter de colocar isso no meu deck. A minha cidadela e... Esse aqui era cópia, né? Era ficha, então vai ficar exilado. E aí, esses dois aqui vão ficar e eu vou voltar 3 terrenos na mão, beleza? Isso, você continua jogando, Thiago, você tá de boa. O resto volta, todo mundo faz. Na verdade, depois de resolver isso aí, antes de você passar a sua prioridade... Não passei, não acabei. Mas pode não, falar. Ele tem que atacar. Não. Antes de você entrar na próxima fase, eu tenho algo, eu tenho algo a dizer... Explicar pra vocês, mas não garanto, porém, que engraçado serei desta vez. Tô com 3 mana na pool. É isso. Eu tô fazendo uma mana aqui. Vou responder. Vou responder ao draw. Eu vou pagar 3 que tá na pool, sacrificar o servo brunido e buscar 2 terrenos básicos e colocar em campo de batalha virado. Boa. Ó, garoto. Draw. Qual é, Douglas? Só a gente que tá se lascando nessa situação aí. Pois é. Eu ia tentar alguma coisa, mas tu me ferrou, mano. Pô, mas o Mind Splice também é sacanagem, né? Não, Não ia fazer muita coisa agora, não, velho. Agora a longo prazo faria, né? Com certeza. Mas agora não. Tô descendo uma floresta. Tchau. Compro uma carta. Jesus Cristo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bacana. Tá 15 cartas na mão. Sim, 15 cartas na mão. Qual que vocês fizeram? Olha o que vocês me fizeram fazer. Não, você não precisava ter feito isso, mano. Verdade. Ah, precisava sim. Calma, tu tem 15 cartas na mão? Sim. Sim. Ai, meteu o louco, né? Ele tem 15 cartas na mão e ele não tem como é que é o nome? Torre do Relicário. Uma Torre do Relicário. Vai descartar. Exato. Ô, Thiago. Eu. Thiago, não. Qualquer um deles é bloquear até Tchama. Pode bloquear, então. Batendo Katati. Batendo em quem? Vai no Thiago mesmo. A Tati tá 3. Ela é 3-3? É. 3-3. Ah, eu coloquei no meu 2-4 e aí os dois ficam vivos, pode ser? Não, velho. Pode ser. Ué, fechou. Não, por causa de quê? É, Thiago. E tu vai ver o que vai acontecer agora contigo, Fernão, agora que tu tá todo virado aí. Agora que você... Sem nada aí. Virado? Tá tudo bem, meu amigo, vai acontecer contigo aí. Segura, meu amigo, tu vai ver. Rapaz, eu tenho uma pedra da mente aqui, um sonho. Entendi. Tá certo, é importante é que tem um sonho e a pedra da mente. salve, Dani, como é que tá, Guidão? Falta só as outras 4 cartas do infinito. Olha, eu vou falar meu ponto de vista, tá? Eu acho que esse tipo de jogada do Sander, na minha opinião, não foi uma jogada, tipo, 100% escrota, porque eu acho que só ferrou uma pessoa
que foi o Douglas. Por quê? O Fernão, por mais que ele só tenha uma pedrinha de mana na mesa e na volta só vai ter dois terrenos, mano, o cara tá com 1, 2, 3, 4, 5 bichos voador ali e continua... Voador batendo, vai. Exato, exato. Eu, eu tinha quatro bichos e ainda consegui sacrificar um pra rampar. Então, tipo assim, mano, pra mim... Não fez diferença nenhuma esse Thunder. Quem se fudeu mais fui eu, que tava com 10 terrenos. Ah, calma aí, cara. Tu tá com a Tatiana na mesa. Tu vai querer, porra, vai meter essa pra mim. Pode descer 2 por turno. É, porra, pode descer 2 por turno. Tá de brincadeira. Mas... Só teve que descartar 8 cartas. Eu já descartei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já tô. Passou pro Douglas, então, né? Isso. Ah, mas no ruim o Douglas ainda tá com o bichinho aí na mesa também, 4-4 voar. Trau. Isso. Vai ser ilha. Eu vou pagar 2, uma azul e uma incolor, aí no cash eu vou ganhar um marcador aqui nele, né, que é toda vez que eu conjuro. Sim. Ele ganha um marcador. É. E aí o efeito aqui é proliferar e depois dar um draw. Então eu vou proliferar aqui pra 2 e vou dar um draw. Boa. Isso. E isso. Não puedo fazer mais nada. Vou descartar cartas. Eu tenho isso. Vou descartar um. Você tá com o bagulho na mesa aí, doidão. É verdade. Graças a Deus. É porque eu, na minha cabeça, eu perdi a torre. Mas. Verdade, obrigado. Vai aceitar. Pode ir. E é isso. Pode ir. Lembrando que isso daqui não é marcador mais um, tá? Isso daqui é. É o marcador de óleo. É. Tá, eu sempre esqueço. Sempre esqueço como é que funciona essa carta aqui, mas tudo bem. Oi? Cara, eu vou aproveitar aí que tá, né? Peraí que eu já... Tá bom, é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mano, eu vou fazer 6 manas aqui. E vou fazer ela, a famosa gigantesca máquina de Vorm espiralada. Se ela entrar, eu compro uma carta. Entrou? Entrou? Então, só pode. Só tem como entrar. 3, 4, 5, 6. Ó, tô com 7 na mão certinho, graças a Deus. Não vou precisar descartar nada. É... E aí, my friends, não tem muito o que fazer não, né? Porque eu fiquei sem mana aqui. Eu queria bater no Fernão, mas ele vai... Ah, vai nada, né? Duvido ele trocar o... Essa lela dele. Essa lela não, essa Blightwing... Motherfucker, não aí vai, pelo meu Ogir, duvido. Não vai. Então, não mas vai. O seu Ogir, ele tá mudado. Ele não pode me bater. Não tá não, safado. Tá mesmo? Ah, não foi não. Foi não. Foi quem que vai dizer? Agora eu não lembro, acho que foi ele mesmo. Pra Tatiô, foi mais alguém. Não, foi o Ogir. É, foi ele mesmo. Foi ele. Mas mesmo assim, dá pra fazer com os outros, Thiago. Mira 90 graus. É isso. 90 não, ele tem vigilância, porra. Eu, hein? Respeita. Cara, eu vou bater agora no Douglas. Douglas, foi mal, mas, pô, o Emerson, apesar dele ter zaralhado a mesa, ele tá com 28 de vida, né? É... Toma aí. Alguém faz alguma coisa com o Fernão, eu quero bater nele, porra. Eu queria, né, mas... Que saco! É difícil. Pode jogar, Fernão. Chato. Tô desvirando aqui, rapaz. Agora que lascou, né? Porque não tem terreno. Tá um jogo completamente de parar todo mundo, tá ligado? É só você bater com tudo em todo mundo. Ó, em mim, no MS, tu consegue bater enquanto tu tá atiçando. No Douglas, se você bate com duas fichas, você perde uma, mas consegue atiçar com a outra. Tá nas tuas mãos esse jogo, hein, Fernão? Tá nas tuas mãos, hein? Pomar exótica. Uhum. Tô pagando duas, não dá pra fazer muita comante, mais do que isso. Baixando o cinete pra diminuir a mão. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Caralho. Eu vou pra fase de combate. É o combate? É o combate. Eu tô batendo aqui, ó. Duas fichinhas no Douglas. Tô batendo com a Lela e o Caloteiro no Emerson, porque botou minhas manas pra cima. E com a bandida aqui no... e com a bandida eu posso não ganhar, time. Mas se o Emerson tá lascado agora, que tá, rapaz. Como é que eu não entendi? Não entendi nada. Vai passar tudo, só não passa o Emerson. Como é, não,
entendi. Qual que foi a. Qual que foi? A treta? O Emerson voltar as lendas, pô. Caralho, Emerson, aí, parabéns. Você conseguiu ganhar o ódio. Começou as treta, Eu voltei. A próxima eu destruo. Não, calma aí, Deus, cara. Deus. Não, destruir essa galagem. Tá, eu vou tomar. Então, o Tigres tomou dois. É, Douglas. Um bloqueio, morreu. O Emerson toma 5 com 2 de comandante. Já fiz isso. Tem o trigger da menina, né? Não, calma aí, tem o trigger. Toda vez que ela. Ah, não, viajei. Quando você conjura a mágica, né? Tem o trigger da Lela. Eu tô atiçando o Osguia. Tô atiçando a bichinha lá. O Emerson e a. Né, Atiçou o Osguir, meu amigo. Obrigado, meu amigo. Nossa, esse é um. É porque é dono de comandante nos outros, né? Faz sentido. É o Ormicói, Ormicói. É dono de comandante nos outros, né, filho? Ô, Douglas, tu marcou o dano do Osguir no Emerson. Tu botou no AS. Não tem problema não. Eu tô com 40 de vida. Eu aceito o seu rancor. Você pode bater com o Ormicói. Não tem problema não. Tá, humilde. Eu aceito esse. Humilde. Posso ir? Olha aí, ó. Pode ir. Pode ir. Floresta, vai lá, Lula. Cazuza? Que isso? Cazuza, agora ele pode descer mais duas extras cada turno. Do nada meteu um Cazuza. Vai lá, desceu o casal. Ah, não, pera aí, foi mal, tem que descartar a carta, que eu esqueci de descartar. Tô descartando aqui. Compra uma carta. Ah, aqui também. Tu ganhou sua vida? Ganhei vida. Tu já ganhou dois, não? Tu não tinha feito um terreno antes? Não. Ah, é dois. Tô fazendo primeiro da Azusa, ganha mais um de vida. Não, segundo. Tu já tinha feito terreno hoje. Antes. Tu tava um com adicional. Tu tava um com adicional, dois. Ó, presta atenção. Calma, cara. Calma aí. Ó. Tu tava com dois terrenos na mesa. Aí tu jogou o terreno da mão do turno. E aí comprou o card e ganhou vida. Aí pagou três e fez a Azusa. Aí tu tem mais dois terrenos. Tu fez a Bounce Land, certo? E agora vai fazer o segundo terreno, que é o dela. Isso. Aham. Eu comprei a carta, agora tô fazendo o segundo terreno, ganhando mais uma carta. Aqui. Isso, ganhando mais de vida. E aí, agora pode botar o bagulho do topo ali também. Isso, calma aí. Eu tô fazendo uma torre do relicário, como... Boa. Segundo, né? Tô virando aqui, compro uma carta. Não, a torre do relicário é o terceiro já. Já é o do bicho que se ativou aí. É isso? É. É isso, Thiago. Não confunde ou não, caralho. 7. Combate. Thiago, vai. 3 em você. Pode bloquear. Rapaziada. Eu acho que... Tu tá com quantas cartas na mão, Emerson? Só por... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7? Comprou bem, né? Eu vou bloquear com o Osguir. Isso. 2, 4. É isso? Não, que 2, 4. O Osguir é 4, 4. Então. Ok, morreu. Boa. Tchau. Também já comprou o que tinha que comprar, né? Pô. Ganhou 5 de vida, comprou 5 cartas, pelo amor de Deus. Não. Já fez o que tinha que fazer. Pelo amor de Deus. Trabalhou bastante, já, mano, pô. Valeu cada centavo da carteira assinada dela. CLT. E aí, mano? Ó, no passe, tem gente que gera azul aí, né? Você tem ilha, tá? Vou pagar um azul aqui, vou remover o marcador dela. Vou comprar uma carta e vou dar. E depois eu vou dar Scry 2. Então, comprei uma carta. E agora eu vou dar Scry 2.
Tá, isso fica... Não sei a que ponto isso me ajuda, mas... Ou não me ajuda. Tá. Isso fica no... topo... Isso vai pro fundo. Beleza. Agora vou dar um tap. Draw. Terreno do turno. Vou... Tem que ir com o full board, né? Não adianta. Eu vou pagar 3. E vou descer uma pedra de energia gasta. Pedra de energia gasta. É a preda. É isso. É a energia, né? E aí eu tenho que bater. Vou bater. O Fernão tá sem blocker. Tiagão. Pô, não, Fernão tu não pode bater, pô. Ah, é porque ele que botou ele que... Né? Não adianta. Nada voa aí, né, Tiagão? Nada voa, amigo. Bom, então... Felizmente. É, então vou bater 4 aí. É, 4. Vou a 29. Ô, Douglas. Oi. A pedra de energia gasta não gera energia, né? Oi? A energia gasta, não gera energia, né? Não, porque tá gasta, pô. Ah, exatamente. Se ela não tivesse gasta... As ideias do cara, porra. Pode ir? Pode. É o desvios, é o compras. Tá, eu vou fazer uma planície. Deixa eu só separar aqui algumas coisas. Eu vou pagar primeiramente 3 aqui, uma branca e 2 do Sol Ring, e eu vou fazer um arrastador da sucata. Toda vez que ele ou outro artefato que eu controla for colocado no cemitério vindo do campo de batalha, devolvo pra minha mão um card de artefato de seu cemitério com custo de mana convertido mais baixo. É com custo de mana convertido mais baixo at all, ou é o custo de mana convertido mais baixo com o que foi pro cemitério? Eu sempre tenho essa dúvida, gente. Cara, aí, na moral, com todo respeito aos juízes, aos entendedores, aos gato-mestres do Gather... Essa carta foi escrita com o cu, tá? Essa carta foi escrita com o cu. A pessoa teve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 linhas de texto pra escrever uma porra de uma carta, tá ligado? E ainda assim escreveu com o cu. É isso, desculpa, com todo respeito, tá? Com todo respeito a vocês, tá bom? Mas é isso, tá? Essa é a minha opinião. E quando ela entra, eu dou um draw, né? Por causa da Lochiel Raw. Deu um draw. Caraca, isso é maneiro. 1, 2, 3, 4. Não tem mana, parabéns. Porra, isso aqui é muito. Mas eu vou fazer esse cara aqui então. Eu vou pagar 3 aqui: 2 vermelhas e uma da Pedra da Mente. E aí agora eu vou fazer o Feldon. Calma aí, essa daqui o Spell Table pegou? Pronto, pegou agora. Fazer o Feldon da Terceira Via aqui. Ele é um 2-3, paga 3, vira, cria uma ficha que seja uma cópia do card de criatura-alvo no meu cemitério, exceto por ele ser um artefato, além dos outros tipos. Ela ganha ímpeto, sacrifica no início da próxima etapa final. It's the final countdown. Aí agora, deixa eu ver. Não, esses daqui estão coisados. Tô meio perdido aqui no... nas configurações aqui da mesa, mas acho que aqui dá pra, né? Dá pra entender aqui. Acho que dá. Pronto, esses aqui entraram agora. Estou com 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 cartas na mão. Eu vou... cara, queria ativar o Osvaldo. Deixa eu pensar aqui. Sabe por quê? Por que eu perguntei isso do negócio da sucata, né? Porque, por exemplo, se eu sacrificar o Sol Ring, por exemplo, eu volto o menor do cemitério, que seria o Servo Bruindo, que custa 3 só, ou volto menor do que o dele? Porque se for menor do que o dele, eu não volto nada, não é isso? É, em teoria tem que ser o menor do que o dele. Menor do que o que foi. Eu acho que é menor do que o dele também. É. Porque senão ele seria roubado, custaria uns 500 conto. Por que que
não fala, então, com custo de mana convertido mais baixo que o dele? Tá ligado? Que... Porque, como você disse, quem escreveu com o cu. Entendi. Sempre que ele ou outro artefato que você controla é colocado no cemitério vindo do campo, retorne para sua mão uma carta de artefato do cemitério com custo convertido menor do que aquela que foi pro cemitério. O que eu entendo é isso. Aí tem que olhar no Gatherer para ver o que, que ele fala. Eu acho que é isso. Se for um artefato de custo 5, tu vai devolver alguma coisa de 4 para baixo. Exatamente. Isso jogava no combo da pia, se não me engano. É um combinho ruim. É um combinho ruim? É, mas jogava. Tá, beleza. Então vamos lá. Vou pro combate. É, Azusa, ela é um 2/2, né? É. Não, 1/2. Coitada da Azusa. É. Eu vou bater no Fernão com a máquina de Vorm espiralado. Tá certo. Justo. Acho justo. E eu vou bater no Douglas com o Ogir 4-4. Beleza. E vou deixar os outros bichos em pé aqui pra ver qual é. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cartas na mão. E eu tô passando, mano. Vocês que Deus quiser. Thiago. O que eu fiz? Regra do Gather. O artefato alvo. Peraí. Calma. A carta de artefato precisa de ser de custo menor de mana do que o artefato que causou a habilidade ligada do Scrap Crawler ao ir para o cemitério. É a segunda regra do Gathering. Boa. Tá, boa. Ó, eu vou ganhar 6 de vida aqui então e o Fernão vai perder 6 de vida. Por causa da máquina despirocada aqui. Uhum. Tô jogando. Tá jogando, meu jovem. Só você tirar os 6 de vida aí, você tá jogando. Tô tirando aqui. Ai, que delícia de sozinho. Viras. Outra carta. Agora. Descendo mana. Deixa eu só responder o criatura aqui rapidinho. Ele perguntou se já estamos usando os commanders de Ixalan. Ainda não. Inclusive, eu já estou com os 4 commanders aqui, que a querida Epic me mandou, tá? Vou mostrar só 2, porque os outros estão ali na caixa. Já tô com os 4 commanders de Ixalan. Eu queria jogar hoje uma mesa de commander pré-montado de Ixalan, mas a maioria das lojas ainda não recebeu os decks, tá? É, e outros, quem comprou na Epic, né, e pediu por envio, tem que ver se, às vezes, ainda tá chegando, né, dependendo de onde você mora e tal. Então, provavelmente que eu vou até esse final de semana agora, sábado, esperar a galera chegar, ver se consigo montar. Se não, pra semana que vem, segunda ou quarta, tentar fazer esse mesão só com os pré-montados de Ixalan, beleza? É isso. É, o meu chega semana que vem. Aí, ó. Brabo. Então, vamos lá. Como é que eu vou fazer aqui? Decisões. Tá vendo o que a carta faz aí? É isso? Tá pesquisando o que a carta faz, né? Pode falar, Fernão. Não. Eu tô vendo o que eu vou fazer. Mas vamos lá, fase de combate. Tô batendo aqui com tudo. Com tudo? Batendo essa ficha aqui no Dolce, pra atiçar a esfinge. Tô batendo com... Já também. Tô batendo com a Lela no Emerson, e tô batendo com o caloteiro e a bandida no Thiagão. Beleza, tomando aqui tudo. Ó, vou a 30. Tô atiçando o Orm Coil. Agora atiçou, né? O Vormir, né? É. E. As únicas criaturas que cada um tem, né? Eu acho que. Não o Emerson tem 2, pô. O Emerson tem 2, né? Ah, que tá em pé. Pelo amor de Deus.
Atiçou Azusa. Atiçou. Não que vai fazer muita diferença, porque na main phase 2 dele já vai descer os terrenos tudo. É. Agora, minha main phase 2. Tô pagando 4 aqui. Pagando 4 aqui. Tô baixando Semeadora da Tentação. Quando ela entra em campo, eu escolho uma criatura que um oponente controla e ganho controle até que ela saia de campo. Vem pra cá, Osgir, vem pra cá. Que isso! Levou o Osgir embora. Que isso! E ganho controle até aqui. Vem dar um rolezinho. Até que ela saia, ela vai embora do campo. Que isso, que absurdo! Você não tinha goldado ele? Hã? Não. Não, eu goldei dessa vez o Omicoia. O Omicoia. Ah, bom. Pode ir? Aí. Se ninguém tem nada a fazer, como anular, eu passei. É isso. E o Ogir veio. Eu tô pensando em construir uma casa aqui, aí eu contratei o Ogir agora com o pedreiro. Ah. Ele é freelancer, opa, né? 3 anos. Ele vai pra quem paga mais. Você anula o quê, mano? Eu tenho uma. Você tá. Rapaz, joga aí, vai. Aí fudeu. Escute só, né? Literalmente fudeu mesmo. Aí fudeu. Terreno. Vou criar 2. Não fudeu, porque ainda assim vai ver o que vai rolar agora. 4 manas. Indicação esplêndida. Nossa. Devolve todos os terrenos do cemitério do campo de batalha. Tururu! Cadê aquele 2, spell 3, pierce 4, quando mais se precisa? 5. Então, né? 5, 6, cruz ao ventoso. Então vamos lá. 8 bichos, né? 4. Ah, não, é o coisa. Nossa. 8. 8. Aí vem para 16. Aí 32. 32. 64. Calma aí, tchau, que eu tô perdido. Que isso? 64. 108, é isso? 128? 128. É mais ainda. Não. 128 bichinho, é isso não, mesmo? Não, foi. Ó, você tinha 2. 2, 3, 4, 5 terrenos. É 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso mesmo. Então, foi 6 vezes. Você tinha 2 quando entraram os 6, não foi? Isso. Então, 4, 8, 16, 32, 64, 128. 128. É isso aí. 128? Tranquilo, pô. Só matar ele na volta, rapaziada. Então, galera. Calma aí, só que cadê o. Cabo, né? Ele tem mais lente pra descer. Mais 2 terrenos. Olha, eu tinha um plano agora. É 56. Tem mais de 500 bichos aqui. Você baixou mais 500, em terreno? 512. Baixou mais 2. 512. Douglas, se você voltar todas as criaturas para as mãos dos seus donos, moleque, eu vou te dar um... Mano, eu não tenho mais jogo, cara. Eu, Thiago, eu só não concedi porque eu tô na live. Ah, Douglas, pelo menos eu confio, cara, nesse deck, acabou pai. Comigo, pô. Aquele bagulho acabou comigo. Não, cara. Ó, do passe... De mano, acabou no passe, comigo. Tu vai comprar mais uma carta, dar um Scry 2, pegar aquele bagulho que devolve tudo pra mão do seu dono e vai... Vai se vingar do Emerson. Vai se vingar do Emerson, o que ele fez com o time. Vamos ver. Tu vai pagar boto na fé, mesma moeda. Fé. Na mesma moeda. Boto fé. Lembrando que eu tenho uma mana azul de pé e uma incolor. Ai, ai, o cara ameaça ainda. Tá com 512, né? Essa ameaça é fake, ameaça fake. E aí, passou, Emerson? Sim. No passe eu vou pagar um azul aqui, comprar uma carta. E dar Scry 2. Se ele
já. Você não pegou já o que a gente queria, porque não tem o que a gente queria. Tem algo bom, mas nada que resolve mais de 500 cascudos. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar isso. O que a gente tem na mão foi o que lascou. Não, ali já era, pô. Ali foi. Se eu soubesse que essa carta existia, eu tinha segurado o counter. Cara, 25. Nossa, mas eu tô te beitando pra você anular minhas coisas desde o começo, filho. Vou jogar isso. Vou lá, um tap. Draw. Terreno do turno. E deixa eu dar uma olhada aqui. Não tem o Oi. Porrada no Emerson. Vamos tentar matar ele. Tentar matar ele. É, não tem como dar bust aqui, nada. Então só. Deixa eu só olhar aqui rapidão. Sabe o que é pior, mano? É que, tipo assim, ele tem uma falha, que é voar. Se a gente batesse nele com voar, era beleza. O único cara que tem voar aqui é o Douglas e o Fernão aí, mano. É, só que ele calmou o jogo bem naquela hora. Eu vou pagar 5 e vou gastar o Jin. Não que vai mudar muita coisa. Só pra não dizer mas que é o que dá pra fazer. Pô, ô Fernão, eu juro pra você que se eu não tivesse roubado meu giro agora, eu acho que até dava pra fazer uma maldade grande com o Emerson, uma porra. Pô, se tivesse falado antes. Não, mas a gente não sabia que ele ia fazer isso, né, amigo? Ainda tem uma chance. Se eu comprar um Lorde, aí bato no Emerson. 4 voando aí, Emerson. 4 voando. 21. Vambora, galera. 21. 21. 21. E é isso, passei. Se eu comprar um Lorde, tem jogo. Vamos lá, vou desvirar aqui. Vou dar o drawzinho. Tá, vou fazer o terreno do turno. E aí, vamos lá. Eu vou pagar uma mana branca aqui pra ativar o Osvaldo. E aí eu vou sacrificar um artefato, vou sacrificar a máquina de Vorme Espiralado. Pra buscar e botar na mesa um bicho de custo 7. Um bicho ou um artefato? É um artefato, né? Que no caso pode ser bicho. Quando ele morre, eu vou fazer o 2-3-3, né? Um com Death Touch e um com Lifelink. E aí, por acaso, eu não tenho os tokens dele. Peraí que eu já volto aí, gente. Beleza, beleza. Beleza, copiou. Beleza, copiou. Vou fazer, tipo, foda-se. Esses dois caras aqui são as fichas do... São quase iguais. Agora é aquele momento onde eu vou rezar pra ter... Pra ter o artefato de custo 7, 5, 6. Ó! Exila até artefato e canta. Pera aí. Mas ele é um 5, 7, né? 5. É, lembra 7. Que você tem aquele tutorzinho ali, né, Thiago? Qual tutor? Um tutor de artefato. Ah, ele tá tapado, né? Você já usou já, né? O Oswald? Não, eu acabei de usar agora. É. Eu tinha que dar um draw, que é quando entra, mas deixa eu fazer o trigger aqui primeiro, depois eu dou um draw. Ah, esse bicho é custo 9, eu queria esse cara, mas ele é custo 9. Caralho, eu sempre esqueço, sempre acho que essa porra é custo 7. Meu Deus, eu tenho um cara aqui muito bom, mas ele custa 5, é um a menos. Não, cara. Eu te dou uma mana. Não, não é mana. Ai, cara, eu tinha que ter sacrificado o bicho que custa 5. Caralho, velho, não, cara. Caralho, eu sempre jogo errado com esse deck, mano. Impressionante, velho. Impressionante. Mas eu precisava de um artefato de custo 4. Eu não tenho nenhum artefato de custo 4, 5, 6, 7, mas não é artefato. Oh, shit. Caraca, calma aí, rapaziada. Eu tenho um alvo, eu tô tentando buscar outro. Calma aí. Tô tentando ver se tem uma resposta. Custo 8, cara. 8 não adianta. 7, pô. 7. 4, 5. 5, 6. 7. Quando ele entra em campo de batalha, crie 4 fichas de mira. Quando eu vejo que você ataca, você pode virar X de mira direto que você controla. Isso aí existe. Igual de mão jogada. Pera, deixa eu ver uma coisa aqui. É. Temos um jogo. Não, temos um jogo não, mas temos talvez uma derrota. Calma, depende do que o Emerson tiver na mão. Ó, o Emerson tem segunda ataque, ele ganha. Ele causa X de dano a qualquer alvo, você usa evidência X. Tá, X de dano a qualquer alvo. Então eu tenho 1, 2, 3,
4, 5. Nossa, moleque! Moleque, eu vou dar muito dano. Eu vou pegar esse cara aqui, ó. Esfera de Batalha Mir. Vou botar ele aqui pra todo mundo pegar. Ele é um custo 7, né? Então custou um a mais que esse cara. Quando entra no campo de batalha, eu crio 4 fichas de Mir 1/1. Toda vez que ele ataca, eu posso virar X Mir 10 girados que você controla. Se eu fizer isso, ele ganha mais X mais 0 e causa X de dano ao jogador ou Planeswalker que ela estiver atacando. Então vamos lá. Cara, eu odeio isso, cara. Eu sempre esqueço que a carta que amarra a braba do deck custa 9, tá ligado? E aí eu... Vamos lá. Olha, guys. Pô, essa jogada aqui, gente, é de... Pô, essa jogada aqui é de ouro, hein, rapaziada. Ah, você é a última esperança. Não, a última esperança é o Fernão, porque eu não vou conseguir ganhar, mas o Fernão pode tentar. Agora, se o Emerson meteu uma fog ali, acabou, tá, gente? Aí só chora... Em outro terreno gera verde? Thiago, você sabe que você tem que tampar os Mir, né? E você gera só 4 Mir, então você só vai dar 4 de dano. Calma, jogador. Você não viu o que eu vou fazer agora, pô? Vai lá, faça. Vamos lá. Ô, Emerson, esse terreno gera verde? Ó. Você tem 2 terrenos em pé, né? Esse tem que é azul e incolor. Incolor, né? Tá. Calma aí, antes de eu fazer isso... Ah, então isso, não tem fog. Então não tem fog. Antes de eu fazer isso, eu esqueci que tinha que dar o draw do Loshalx, que entrou um bicho artefato. Beleza, não fez diferença nenhuma. Vou mais um terreno. Cara, é isso aqui. Você precisa anular isso aqui, meu amigo. Se você não anular isso aqui, eu não te mato, mas eu acho que o Fernão te mata. Eu vou tentar fazer Alibaba, antiga testemunha. Ah, é um 4/5. Ou é um artefato, né? Outras criaturas artefatos que eu controlo têm ímpeto. Toda vez que uma ou mais criaturas artefatos que você controla atacam, ele causa X de dano a qualquer alvo e eu uso vidência X, sendo X o número de artefatos virados que eu controlo. Se você... Aí sim, bem, você me matou. Não, não te matei. Não vai matar, mas vai dar um dano. É. Não é nem... Eu acho que você mata. Não, acho que não. Ó, porque eu vou fazer o seguinte. Ó, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pro combate. Aí, presta atenção. Eu vou te atacar. Como todo mundo aqui tem ímpeto, eu vou te atacar com a esfera de batalha, o arrastador de sucatas e os dois golems. Só que um é Death Touch e um é Life Link, beleza? E aí... Trigger da esfera, eu vou virar... Eu tenho o trigger deles dois, na real. Eu vou fazer o trigger da esfera primeiro, eu vou virar 4 Mir. Ele vai ganhar mais 4 mais 0. Então ele vai virar um 8/7. Só que ele vai dar 4 de dano em você, não é isso? Porque eu virei 4 Mir. Isso. E aí o Alibaba, ele vai dar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vou pra 7. E o artefato de mana conta, não conta? Oi? Não, não tenho nenhum. Ele contou. Não, não tenho nenhum artefato de mana. Só 2 pedras que já estão viradas aqui, eu já contei. Ah, entendi. Aí você vai passar de vida. Você provavelmente vai bloquear tudo, vai dar champ block em tudo. Thiago, é só as que atacaram pra Alibaba dar. Calma aí, deixa eu ver. É, toda vez que uma ou mais criaturas artefato que você controla atacam ele... Ataca? É, causa X de dano a qualquer alvo que você dá... Não, se é do X o número de artefatos virados. Que você é. Ah, é tapado. Isso, é virado. Virado. É isso. Bloqueando tudo. É, imaginei. Bloqueou tudo pra você não vai fazer. Eu tô morto. Eu vou ganhar 3 de vida. 1, 2, 3. E aí eu vou pagar mais 2 aqui antes de passar o turno pro nosso amigo Fernão. E vou fazer uma fonte do Mico. Ah, foda-se. É, quando entra em campo de batalha, ou é colocado no cemitério vindo do campo de batalha, eu posso procurar. Procurar o cartelo básico, revelar e colocar sua mão. Ah, que merda, achei que fosse comprar uma carta. Viajei, família. Pode ir, Fernão. Vou pegar um terreno básico aqui, ó. Tô desvirando aqui. Pegar um terreno básico. Tô desvirando aqui. Aqui, ó, terreno básico. Comprando, porra. Que isso, cara? Comprou o que aí, cara? Baixando o terreno da gente. Comprei terreno. Já basta os que eu tenho na mão. Eu vou pra fase de batalha, né? Pra fase de porrada. Eu tô batendo aqui, ó. Esse daqui, Thiago, também tá brabo, hein? Tô batendo com o bastante aqui pra... Tô no Emerson. 3, 5, 6, 7. É isso aí. Pessoal, eu tô morrendo.
Tô batendo com 7 aqui. Caraca, tu é corajoso, bateu com 7 certinho? Bati com 7 certinho. 7 certinho. Ele não tem, ele não tem mana, tem jogo depois. Fode. Tem jogo depois. É claro! A mesa do Thiago, não tem nem mais espaço pra botar carta. Irmão, não tem mesmo. O Thiago é o próximo. Irmão, eu só digo uma coisa. Se tu não tiver um bagulho que bota do pavão, sei lá, aí... Vocês não seguram o Thiago, não. Vai azedar lamento. Muito na volta, tá? Eu conheço os vídeos, lamento. Vocês não seguram, não. Já era. Calma, se acalma. Vamos lá. Ainda tem jogo. Tem jogo, tem jogo, tem jogo. Vai lá, Douglas, é tu. Ok, vamos lá. Vai lá, Douglinha, vai lá, Douglinha. Vamos fazer alguma coisa nesse jogo, vamos ver. Pô. Sobe tudo pra mão. Deixa eu fazer as contas aqui, calma aí. Eu vou descer. Será que eu vou ter... Ah, não tem esse dinheiro todo, não, mano. Descer aqui minha ilha. Coitado. Não tem esse dinheiro todo, não. Eu fui ver o preço do Cyclonic Rift e pensei a mesma coisa. Tem dinheiro, tem isso tudo, não. Tenho 4... Você já ouviu falar em a eterizar? Eterizar é bom. Eu tava caçando esse cinamado aqui, mas não achei. Amigo, é eterizar é... É o sonho. Rapaz, o negócio... Tá, acho que dá pra fazer. Seguinte... Eu vou pagar os 4 do Jim. Essa daqui já era azul, né? Uhum. E aqui 3 em colores. Pra flipar ele. Eu tenho mais de 7 cartas na mão, né? Então, tem aqui mais de 7. Tem mais, então, mais de 15 cartas na mão. É, eu tenho. Na real, é importante saber quantas eu tenho na mão. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tenho 9. Vai comprar 9. E aí eu vou comprar 9. Jesus. Então vamos lá. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E vamos ver se eu comprei o que salva a gente. Salvar a gente quem? Quem? Me salva. É eu e ele. Eu só preciso proliferar, mano. Só seis, verdade. Prolifera o Jing Taxis, eu não fico nem bolado. Né? Firaxan, criaturas. Eu vou pagar 2. Eu retorno uma permanente. Calma aí, cara. Calma aí, cara. Aí não. Eu retorno a permanente não lane pra mão do seu dono. Se ela tinha valor de mana 3 ou menos, eu prolifero. Eu vou voltar. Deixa eu ver aqui o Soul Ring do Thiago pra mão. Vai. Humilde. Não, tem que ser de custo 3 ou menos. Ah, droga. Pra eu poder proliferar, senão eu não prolifero. Humilde. É que você tá ligado que você vai voltar tudo, ele voltou os guios pra mão, desce e já sai caralhando, né? Mas... É. Não, como assim? Aí eu vou proliferar o marcador da saga, que tava em 1, vai pra 2, e aí tudo que não é ferexiano sobe pra mão, as criaturas. Inclusive o teu Osgir, cara. Ah, por mim? Tá bom. Por mim, deixa eu fazer. Ah, é só criatura, né? Só criatura. É, só criatura, mano. Eu tenho só um negócio pra falar pra vocês, tá? As minhas duas fichas aqui são de ferexiano, tá? Sério? Ah, é? Não, é do Vorb, o Vorb é flexível, pô. Caramba, só o bagulho não parte pra aí. Pera aí. É. É isso. Deixa eu ver se eu tenho mais jogo, mas eu possivelmente não. Deixa eu só ver. Eu tenho 2 manas. Bate no Fernão. Que isso, rapaz? Calma aí. Eu tenho 2 manas e um sonho. A minha esfinge tá goldada, não tava, Fernão? Tá. Tá, então eu não posso bater no Fernão com ela. Tem que bater. Na real, eu tenho que bater em você, Thiago. Caralho, é verdade. Porra, aí não, aí. Eu falei que eu vim pra casar o caos. Ganhar é consequência. Caraca, o que o ele faz no último Makecast e lembrou o Spellfone uma rank? Quê? Não, aí é foda. Aí é foda. Aí é foda. É foda. A última é foda.
A última é embaçada. Mas vou te falar uma coisa, Thiago. Vou te falar uma coisa. Ele subiu o caloteiro pra minha mão. Boa, boa, boa. Você já sabe que vai fazer Você já sabe que vai fazer o passe, né, amigo? Ah, é óbvio. Eu vou pagar um azul pra dar um ponder. Aí vai subir um marcador aqui. Vou olhar as três do topo. Pondere à vontade, meu amigo. Vou ponderar aqui, olhar as três do topo. Ai, ai, não vai ajudar. Vai ficar isso aqui, em cima. Ah, não é embaixo, não é um scry, né? Então, assim. E aí eu vou dar o draw. E pode ir. Vai lá, Thiago. Seja o que Deus quiser. Vira aqui. Draw. Ok. Ok. Pena que eu não acho que eu não vou ter mana pra isso. É. 5. Putz, não vou ter mana pra isso, né? Que sonho seria se eu pudesse fazer. Ué, tu não tinha que me bater, ô doidão? Oh, desculpa, é isso, bati 4. Ô, eu tô vendo esse bicho em pé aí, ô. Que aconteceu? Esqueci. Pô, que saco, eu vou ter que descartar um monte de carta. É, vou pagar um aqui. Vou fazer o Sol Ring de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, cara, eu queria fazer o Ogiri e esse outro bicho aqui. Vamos ver que dá pra fazer. 4. Sobra 4. Tem 8 manas no total. Jesus amado. Primeiro eu vou pro combate. Aham. Uhum. Ah, eu vou bater com os 2-3-3 no Fernão, porque ele tá com mais vida. É isso. Vamos deixar as vidas mais parecidas. Que isso, rapaz. Que isso, rapaz. E aí agora eu vou pagar. Quanta agressividade. Não, nada de agressividade. Vou pagar 4 aqui. Parou. Vou tentar fazer o Bob Construtor. Uhum. Que o Fernão vai roubar na volta, né? Obviamente. Mas enfim. Melhor do que nada. E aí me sobram 4 manos. É, caiu. Claro que caiu, tu vai roubar ele, porra. Tu é safado. Até parece que eu não sei. Caraca, não tenho nada pra fazer 4 mana, mano. Só 3 ou mais. Vamos lá, Thiago. Confio nos teus gear, hein? Faz de 3. Faz um de 3 aqui. Vou fazer o. Faz o Sol Ring, vou cara. Vou fazer o Feldo. O Sol Ring já voltou, já, pô. Você podia sacrificar e fazer de novo, não? Fez não, o Feldo. Ele tem que virar, pô, pra fazer a habilidade. Tem jogo. É, infelizmente. Porra, ia ser uma máquina, mano. Aham. Uhum. O dano básico eu boto na minha mão, né? Ai, que merda. Ah, então é isso, cara. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cartas. Eu vou ter que descartar. Queria falar nada, 4. Não, hein, gente? Ó. Mas a história moral foi minha, tá? Ó, tô descartando. 1, 2. Aí, rapidão. No passe, Deus, tá passando, né? 3. Sim. Tá passando? Eu só vou tirar o marcador pra dar um azul. Aí eu vou comprar uma carta. Que eu já sabia qual que era. E vou dar o Scry 2 aqui. Graças a Deus, vou jogar com fundo. 3, 4, 5, 6, 7. Vou responder aqui. Tô gerando uma azul e uma incolor. E tô fazendo caloteiro na aventura aqui. Pra subir a saga dos Jing Taxis pra somar aí. Beleza. Ele tá dando um rolezinho aqui. Brabo. Mano, não consegue fazer ele já, não? É isso que eu vou fazer. Só vou fazer uma coisa mais. Vou fazer ele, não. 3, já volto ele pra. Tô jogando? Tá jogando. Uhum. 28. Virando. Ah, eu ganhei 3 de vida, porque o meu bicho tem lifelink. Esqueci disso. Mana da vez. Eu tô pagando 3 aqui. Estando busca frenética.
compro duas cartas, descarto duas e desviro até três terrenos. Boa. Uhum. Duas. Meu pai amado. Descarta esse monte de terreno aí que você comprou, pô. Descarto duas. Desviro três, puta que pariu. É a busca desesperada, né? Desenfreada, não. Eu tô... É, Thiagão, não tem muita coisa que eu possa fazer, entendeu? Ah, tem muita coisa que você pode fazer. Olha só, se eu deixar o seu osgueiro aí, se eu deixar o seu osgueiro aí, na volta, você vai me dar um porradão que vai doer. Ah, mas não vai te matar. Tá entendendo. Não vai te matar. Então, eu não vou poder deixar ele aí, tá ligado? Tá bom, cara. Tô pegando ele pra mim de volta. Devolve ele aqui. Ele não terminou a obra aqui no meu banheiro, cara. Devolve ele aí. Tá devolvido aí. É aquele pedreiro que sumiu durante um mês e voltou agora, tá ligado? Exatamente. Depois que você pagou metade do serviço. Agora o Thiago falando, tá bom. Eu tô batendo 3 aqui. No Thiago, que tá cheio de vida, né? Vamos diminuir isso aí. 3? É. Humilde. E tô passando. Beleza. Pepe. Steininho tá aqui. Os artefatinhos tá aqui. E eu... Dá o meu draw. Meu Deus. Mais ilha. Mais ilha. Tá. Esse é meu terreno do turno. Vamos ver qual é o melhor aqui. Um minutinho. Deixa eu só ver qual que é o melhor play. Pô, o Thiagão tá... Ah, tá com campeão honesto. Oi? Thiagão tá com um campeão até que honesto. Tem três bichos ali, né? Humilde. Honestíssimo. Tá. Então. Ah, vou descer isso daqui porque preciso de mana. Não adianta. Tiraram o meu comandante. Eu vou pagar 6 e 2. 4. 3. Parece um só um garolado. Olha o Stax vindo. Você tá confundindo. Só um gaiolado, quando ele entra, escolhe uma cor, é azul. E meus bichos azuis ganham mais um. Dobra, mano, é de azul. E aí você vai travando o jogo do povo. Vai. Mas. Ó, me falar um anu que eu gastei nesse jogo. Eu falei, esse deck não é de anular. É de comprar carta. Eu tô deixando o saco. Fala, ó. Eu tenho carta. Meu Deus do céu. Tá bom. Agora eu tenho 6 manas. Com 6. Pô. Eu tenho que ter uns bloquezinhos aí, hein? Porque os caras são bravos. Tá bom. Você viu? Me mataram com uma porrada só, hein? Eu vi, cara. O pessoal é. Te mataram com 3 porradas. A gente matou com 3 porradas, cara. Teve que juntar os três. Aí os caras me mataram, eu não fiz nada. Só porque eu tinha 512 bichos. Só. Isso só ia voltar dentro do jogo. Não, eu vou. Menos um em todas as criaturas e os 512 boa. Tem os caras que são cara de pau, né, mano? Safadeza. Só fazem safadezas. Seguinte, vou pagar gerar 6 manas aqui, com 5 delas. Eu vou castar meu comandante, gente de táxis. E aí com essa uma flutuante, eu vou remover esse marcador. Pra dar um draw. Comprar muito. E dar 2 Scry 2. Olhei aqui, isso fica no topo, isso fica embaixo. E não posso fazer mais nada, gente. Acabou, eu não vou bater em ninguém, que eu quero ter bloco. Pode ir. Ai, Deus, tantas coisas que eu posso fazer, mas provavelmente eu escolhi a pior dela. Opa! Mas podia ter vindo antes, né?
Podia ter vindo antes, né? Nesse momento aqui não é muito... Stannis Brothers, não. Stannis Brothers. O que, que eu quero fazer aqui agora? Deixa eu pensar. Eu posso fazer três aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tinha um bicho de custo 6 aqui, não tinha? Tinha não, né? Caralho, tu, caraca, velho. É só 5 ou 7. Não tem um bicho de custo 6. Tá, vamos lá. Eu vou pagar 3 aqui. Vou ativar o Feldon. Vou criar uma ficha que seja cópia de uma criatura alvo em seu cemitério. Exceto por ser um artefato além dos outros tipos, ela ganha ímpeto e sacrifica no início da próxima etapa final. Vou fazer uma cópia do Vorm espiralado. E aí, eu vou pagar 5, 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou fazer o Alibaba novamente. Ele dá ímpeto para as outras criaturas. Que barulho é esse? Tô pagando duas aqui. Counter spell. Beleza. Humilde. Combate! A gente viu o que o Alibaba fez. Exatamente. Combate. Foi mal, chega de nada pessoal. Eu sei, amigo, relaxa. Ele vai voltar, tá tranquilo. É mesmo, vem dois ainda por cima. Relaxa, ele vai voltar. É verdade. De boa. Pro combate eu vou com a máquina de Vorm espiralado no Douglas e com... Eu vou com o Death Touch e o Life Link no Fernão. Tá, o Life Link eu tô bloqueando no Osmir, que é 4-4, né? Tá. E o Death Touch eu tô tomando. Beleza, tomou 3 Death Touch, eu vou ganhar 3. O que tá vindo em mim? É um 6-6 Death Touch e Life Link. 6-6... 6-6, exato. Ai. Tá bom, eu vou tomar aqui porque eu vou precisar da minha esfinge. Tomei 6. Tá. Vou ganhar mais 6 de vida. 38. E aí, final do turno, né? No final do turno, ele vai... Vou sacrificar a ficha e quando ela sacrifica, eu boto um token 3-3 Life Link e um token 3-3 Death Touch. Pode ir, meu jovem Fernão. Me girando, comprando, na hora que eu queria. Tô descendo o templo do falso deus. Agora que eu controlo 5 ou mais terrenos, ele tá gerando 2 manas em colores. Uhum. Templo do Fake Neri. Fake Neri. Eu vou pagar 4 aqui. Baixo na Lela. Uhum. O Lelo. O Lilos. 4 aqui. Eu tô... Esse aqui é complicado. Eu tô falando dias aqui. Vai chamar a pedra de Feloar. E combat phase. Uhum. Combat phase. Tô batendo no Tigres. 5. 5. Tá ficando complicada a situação, né? Mas. Ele tem um bloco que voa ali, né? Não. Um é Life Link e o outro é Death Touch. Ah, beleza. É só o engano. Eu engano a Block. São dois Death Touch e um Life Link. É. Tomou então, Figueiredo? Eu tô goldando o Death Touch. Tá. Tá então, ok. Que é um dele. Death Touch. Tá passando, né? Brawl. E aí eu vou flipar o Jim, mano. De novo, cara. Uai. Eu
pagar os quatro aqui. Pra usar. É. Paguei os quatro aqui, tenho mais de 7 cartas na mão. Então vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Você vai comprar 19 cartas. Isso. Não é possível que você tenha uma, não tenha anula nesse deck. 3, 4, não, tem, eu não disse que tem, só que não tem, mas não é o foco. tem a lua. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Meu Deus. A próxima flipada ele vai comer o cu de um aí já, ó. Eu vou descer meu terreno do turno. Eu tenho 12 manas. É bom ele fazer logo o maníaco do laboratório. Ele vai ganhar de taças horas, Kofi. Para. Tá. Será? 12 manas. A ideia dele é essa. Não tem lá taças, é muito caro também. É muito caro, o maníaco é mais barato. eu te entendo, meu amigo. Deixa eu ver aqui. Ah, ele quem? Tá com o deck na mão e a mão no deck. Uhum. Como é? Uhum. Doideira isso daqui, cara. Esse deck é maluco. Adorei. Tá. Muito visto na mão. Não precisava. Tá bom. Primeiro cash aqui meu vai ser esta mágica aqui. Eu vou pagar só... Paciência aí, galera, que eu tô com muita carta na mão. O cara não consegue jogar com 7, vai jogar com 30. Foda. Vou pagar 3. Virei aqui, tem um azul flutuante. Lembrar que ela tá aqui. Pra quê, cara? E aí eu vou proliferar e comprar uma carta. Então, pera aí. Proliferar o marcador daqui. Castei uma no creature. Vai um marcador aqui. Volta tudo que não é flexiano? Isso. Pra quê? Cara, de novo. Cara, pra quê? Depois os caras ficam bravos com 512 fichas no barra longe. Ah, é foda. Peraí. Eu vou responder isso aí. Vou responder esse trigger aí. Deixa eu pagar duas aqui. Pagando duas azul aqui. Esquadriano 6 aqui. Tá porra. Vamos ver se eu acho alguma coisa ali. Anula o trigger. Tô usando revirar o tempo. Anula o trigger. Revirar o tempo. Mas... trigando aqui pra botar a fada ladina. Que vai voltar. E agora eu olho. Ele tá tentando buscar a resposta. 3, 4, 5, 6, 7. Alguma resposta tem que ter. Stifle tem que pagar um, né? Pode pagar um, né? É, eu tenho algumas manas aí sobre. Caralho. Só 8 manas você tem, né? Sério mesmo, irmão? 9. Ah, tem uma na pool, né? Pô, cara, eu não quero nenhuma delas. Tá todo faço. Mundo vendo sua mão toda aqui. As opções estão ruins mesmo. Mas sair daqui. Tá bem ruim. As opções estão bem ruins mesmo, pelo que eu tô vendo. Tá bem ruim. As opções estão horríveis, eu não quero nenhuma. Caramba. Deixa eu ver, isso aqui eu não vou usar tão cedo. Cacete, eu vou pegar essa aqui. Pegar essa aqui também e o resto vai no fundo. Vai, caiu. Quer dizer, caiu não, mas subiu. É, resolveu. Subiu tudo. Então aí eu subi o marcador aqui, retornou os bichos no flexando pra mão. Veio o marcador pra cá e eu vou comprar uma carta. Comprei. Tá. Sim. Eu tenho uma flutuante, mas tenho 9. Vou pra maldade, galera. Vou pra maldade agora, hein? Bora, vamos pra maldade. Vou pra maldade. Já passou da hora, né? Coitado. O Emerson já morreu tem meia hora, rapaziada. Ó, ó, ó. Vocês estão aí, ó, só enrolando. Eu vou pra maldade. Eu vou essa azul. Mais. 4. Então aqui, 4. E vou comprar 3 cartas e proliferar. Nossa. Se você pode castar qualquer número de mais na sua mão sem pagar o custo de mana, é isso? É isso. Aí tô lascou. Olha só, ó. Na moral, Douglas, se você não ganhar agora,
Você vai ser a vergonha desse canal, é só isso que eu tô dizendo. Cara, e o pior, eu poderia não ter deixado você ganhar se eu não tivesse feito o Revirar o Tempo. Parabéns! Você ia subir... É, pois é, agora que eu me lembrei que ia subir de novo o caloteiro pra mão. Ó, resolveu, né? Resolveu, pô, vai. Aí o Jim flipa e nesse momento tudo que tiver na minha mão eu posso castar. Tá. Tiago, então... Oi. Eu vou falar um negócio rapidinho aí, rapidinho pra você. Tá? Eu tô com uma pequena aqui sentada, tá dando tchau pra todo mundo de vocês aí do canal. Aê! Filha, aê! Aê! Tchau. Aê! Aqui, ó, vou mostrar ela rapidinho pra vocês. Aqui no meu colo. Que lindo! Ó, então, eu nem vou castar o resto, galera. Eu vou castar o Jace. Isso, pai, o cara não vai nem se dar o trabalho, Thiago. Não vai. Eu vou gastar o Jace e vou comprar tudo o resto do deck, vocês se fuderam. Calma. Estourei o tempo inteiro aqui, mataram o Emerson pra mim. Compre cartas igual o número de cartas no seu grimório e aí coloque uma carta da sua mão no topo. Você não tem um máximo de mão nesse turno, beleza. E o Jace... mais um jogador alvo coloca duas cartas do topo do Grimório do Cemitério e. Não, mas o importante dele tá em cima. Não, aqui. Calma. Vou ler por último, pô. Se você fosse comprar uma carta enquanto não tem carta no seu Grimório, você ganha o jogo ao invés disso. Tá, e aí? Beleza. Comprou todo o Grimório. E agora que você vai ter que botar uma carta da mão. Aí eu tenho que colocar uma carta da mão lá, né? Isso. Tô com o meu deck inteiro, vou colocar uma carta aqui. Beleza. Eu vou pagar uma azul aqui, tirar um marcador. E eu compro uma carta. Comprou, beleza. E agora? E eu ganhei? Não ganhou, não! Não ganhou, não! Você tá comprou... faltando comprar uma carta. Eu gosto quando o jogador não consegue fazer o combo. Ativo o Jace, doidão. Não preciso, mano. A passiva do Jace, vocês esqueceram dela. Se você fosse comprar. Exatamente. Não, você tem que comprar mais uma. Mais uma. Não, ó. Tem que ficar vazio. Vai. Ah, eu posso pagar de comprar de novo, então. Pode, pô. Aí você ganha. Aê, sim. Vimos aqui, vimos aqui o porquê de quando o jogador fala assim, combei, você fala, então comba aí. Comba aí. Cara, muito bom o jogo. Eu gostei, não, que porra, né, coitado, o Douglas... Eu gostei. Eu vim pra causar o caos. É aquilo, né? Eu consegui essa partida toda. Agora, pô, Fernão, na moral, com todo respeito, você podia ter matado o Douglas, cara. Se você não tivesse ido pro... se você não tivesse ido pro tesouro lá, no... Tesouro não, como é que eu... A mágica de comprar carta lá? Qual delas? Revirar o Tempo. Revirar o Tempo. Se você não tivesse feito o Revirar o Tempo, o Douglas ia fazer o Jace, aí ele ia fazer o bagulho que compra tudo. Aí ele ia comprar a primeira carta. No que ele comprasse a segunda, você devolveu o Jace pra mão dele. Ah, cara. É verdade! Era só devolver o Jace. Caramba, mano, ia ser hilário. Ia ser muito bom, ia ser muito bom. Mas e aí, guys, o que vocês acharam do jogo aí? Curtiram? Pô, muitas reviravoltas aí, doideira, emocionante. Eu consegui causar discórdia. Consegui. Só não consegui combar, mas na próxima eu combo. Eu gostei do jogo de hoje, que eu acho que tudo nele foi meio que justificado, né? Tipo assim, o Emerson morreu porque, né, se voltasse o jogo pra ele, ia acabar o jogo, né? O Fernão apanhou, porque ele bateu em todo mundo, então mereceu apanhar, né? Eu perdi, tive meu Ogir sendo aliciado pra trabalhar em outra obra aí. Também com razão, né? Enfim, não tinha o que fazer. E o Douglas foi pra as cabeças, né, Douglas? Tinha que fazer o que tinha que fazer, né?
Eu fiz que o deck foi feito pra fazer ele. É isso, brabo. Pô, brabo. Nossa, é isso. Pô, guys, muito obrigado pelo jogo, foi incrível. Esse jogo vai estar no obrigadão, YouTube. Thiago. Pô, esse jogo vai estar no YouTube, espero que a galera do YouTube curta bastante. Você que tá assistindo no YouTube, não deixe de comentar aí o que vocês acharam dos jogos. Não deixe de dar um likezinho, que é muito importante, ajuda pra caramba também. E se vocês curtiram essa brincadeira, essa interação aqui com os apoiadores, vejam aí se, cara... Façam parte da comunidade. Vem jogar com a gente. Vem jogar com a gente, pô. Tá, o link tá na descrição aí, né, do vídeo. A partir, cara, de 10 reais vocês podem apoiar o canal, fazer parte do grupo, jogar mesão de comando e jogar os campeonatos. Tá vindo um pré-campeonato em breve aí. Vou anunciar isso provavelmente semana que vem. E é isso, rapaziada. Muito obrigado. Eu vou finalizar aqui o vídeo pro YouTube. Então, ó, se inscreve no canal, deixa o like e comenta. Tamo junto. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!